O Fluminense, que ofereceu R$100 mil por mês para Dunga, já voltou ao trabalho. Entre os reforços anunciados pela diretoria, Túlio se apresenta hoje. Já o italiano Berti, bom, esse parece que vai ficar bem longe do Brasil. O Fluminense está em busca da ordem e do progresso. E os jogadores já dão sangue pelo clube. Ai, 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 ai. Injeção dói só de ver, né? O doutor Lídio Toledo, ex-seleção e Botafogo, é quem comanda os testes. Doutor Lídio, quando jogar Botafogo contra o Fluminense, o senhor vai torcer para quem? Vou ficar em casa. Lídio ainda vai demorar a se acostumar com um novo time. Porque o Botafogo precisa, o Fluminense, desculpa, tem que voltar à primeira divisão. Entre os 9 exames, o maior desafio para os atletas é a avaliação ergométrica. Aqui, o médico rapidamente vai saber se o jogador fez muita ou pouca festa na virada de ano. Vai continuar andando, devagar, calma. Como é que o senhor vê assim, se ele fez muita ou pouca festa, assim, rapidamente? Sintomas? A capacidade física dele diminui, ele interrompe o exame mais precocemente, né? 2 fizeram muita festa até agora, o resto também. Quais são eles? Não, isso eu não falo. Não fala, doutor, mas a gente descobre. Olha o estado do Gabriel. Acho que tô bem. Botando cerveja pra fora, hein? Ah, um pouquinho tem pra suar. Champanhe. Mais descansado, o outro é Fábio. Sério? Gentilmente entregue pelo que amigo, Bruno. Hã? Refrigerante, água mineral. Ah, tu não vai falar isso, né? A barriguinha dele, toma um chupzinho de leve, né? Para enfrentar os exames, hoje é Túlio quem se apresenta. Já a ficha do italiano Berti deve ficar em branco. O que houve? Parece que ele assinou 2 contratos. Um com o Fluminense, um pré-contrato, e um outro com um clube que parece que se chama Alavés, que é o Bom Sucesso da Espanha. E agora ele vai ter que responder na FIFA. Quem assina 2 contratos, errou. E quem errou é punido.